Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que não seja arrebatado como um leão, que despedaça minha alma sem que haja quem me salve. Senhor, se fiz mal, se há perversidade em minhas mãos, se paguei com o mal a quem estava em paz comigo, se libertei aquele que me oprimia sem causa, então que o inimigo persiga minha alma, pisoteie minha vida sobre a terra e reduza minha honra a pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta para o julgamento que ordenaste. Reúne as nações em teu redor e julga os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e a integridade que há em mim. Que a malícia dos ímpios tenha fim e que o justo se estabeleça. Pois tu, ó Deus justo, provas os corações e os pensamentos. O meu escudo é Deus, que salva os puros de coração. Deus é o juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem preparado o seu arco e as armas mortais. Ele fará com que as setas inflamadas se voltem contra os perseguidores. Pois, eis que o ímpio concebeu maldade, teve dores de perversidade, cavou um poço profundo e fez uma armadilha. Mas ele mesmo cairá na cova que preparou. Sua violência cairá sobre sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que não seja arrebatado como um leão, que despedaça minha alma sem que haja quem me salve. Senhor, se fiz mal, se há perversidade em minhas mãos, se paguei com o mal a quem estava em paz comigo, se libertei aquele que me oprimia sem causa, então que o inimigo persiga minha alma, pisoteie minha vida sobre a terra e reduza minha honra a pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta para o julgamento que ordenaste. Reúne as nações em teu redor e julga os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e a integridade que há em mim. Que a malícia dos ímpios tenha fim e que o justo se estabeleça. Pois tu, ó Deus justo, provas os corações e os pensamentos. O meu escudo é Deus, que salva os puros de coração. Deus é o juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem preparado o seu arco e as armas mortais. Ele fará com que as setas inflamadas se voltem contra os perseguidores. Pois, eis que o ímpio concebeu maldade, teve dores de perversidade, cavou um poço profundo e fez uma armadilha. Mas ele mesmo cairá na cova que preparou. Sua violência cairá sobre sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que não seja arrebatado como um leão, que despedaça minha alma sem que haja quem me salve. Senhor, se fiz mal, se há perversidade em minhas mãos, se paguei com o mal a quem estava em paz comigo, se libertei aquele que me oprimia sem causa, então que o inimigo persiga minha alma, pisoteie minha vida sobre a terra e reduza minha honra a pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta para o julgamento que ordenaste. Reúne as nações em teu redor e julga os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e a integridade que há em mim. Que a malícia dos ímpios tenha fim e que o justo se estabeleça. Pois tu, ó Deus justo, provas os corações e os pensamentos. O meu escudo é Deus, que salva os puros de coração. Deus é o juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem preparado o seu arco e as armas mortais. Ele fará com que as setas inflamadas
se voltem contra os perseguidores. Pois, eis que o ímpio concebeu maldade, teve dores de perversidade, cavou um poço profundo e fez uma armadilha, mas ele mesmo cairá na cova que preparou. Sua violência cairá sobre sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que não seja arrebatado como um leão, que despedaça minha alma sem que haja quem me salve. Senhor, se fiz mal, se há perversidade em minhas mãos, se paguei com o mal a quem estava em paz comigo, se libertei aquele que me oprimia sem causa, então que o inimigo persiga minha alma, pisoteie minha vida sobre a terra e reduza minha honra a pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta para o julgamento que ordenaste. Reúne as nações em teu redor e julga os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e a integridade que há em mim. Que a malícia dos ímpios tenha fim e que o justo se estabeleça. Pois tu, ó Deus justo, provas os corações e os pensamentos. O meu escudo é Deus, que salva os puros de coração. Deus é o juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem preparado o seu arco e as armas mortais. Ele fará com que as setas inflamadas se voltem contra os perseguidores. Pois, eis que o ímpio concebeu maldade, teve dores de perversidade, cavou um poço profundo e fez uma armadilha, mas ele mesmo cairá na cova que preparou. Sua violência cairá sobre sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que não seja arrebatado como um leão, que despedaça minha alma sem que haja quem me salve. Senhor, se fiz mal, se há perversidade em minhas mãos, se paguei com o mal a quem estava em paz comigo, se libertei aquele que me oprimia sem causa, então que o inimigo persiga minha alma, pisoteie minha vida sobre a terra e reduza minha honra a pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta para o julgamento que ordenaste. Reúne as nações em teu redor e julga os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e a integridade que há em mim. Que a malícia dos ímpios tenha fim e que o justo se estabeleça. Pois tu, ó Deus justo, provas os corações e os pensamentos. O meu escudo é Deus, que salva os puros de coração. Deus é o juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem preparado o seu arco e as armas mortais. Ele fará com que as setas inflamadas se voltem contra os perseguidores. Pois, eis que o ímpio concebeu maldade, teve dores de perversidade, cavou um poço profundo e fez uma armadilha, mas ele mesmo cairá na cova que preparou. Sua violência cairá sobre sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que não seja arrebatado como um leão, que despedaça minha alma sem que haja quem me salve. Senhor, se fiz mal, se há perversidade em minhas mãos, se paguei com o mal a quem estava em paz comigo, se libertei aquele que me oprimia sem causa, então que o inimigo persiga minha alma, pisoteie minha vida sobre a terra e reduza minha honra a pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta para o julgamento que ordenaste. Reúne as nações em teu redor e julga os povos. Julga-me, Senhor,
conforme a minha justiça e a integridade que há em mim. Que a malícia dos ímpios tenha fim, e que o justo se estabeleça. Pois tu, ó Deus justo, provas os corações e os pensamentos. O meu escudo é Deus, que salva os puros de coração. Deus é o juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem preparado o seu arco e as armas mortais. Ele fará com que as setas inflamadas se voltem contra os perseguidores. Pois, eis que o ímpio concebeu maldade, teve dores de perversidade, cavou um poço profundo e fez uma armadilha. Mas ele mesmo cairá na cova que preparou. Sua violência cairá sobre sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Senhor, meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que não seja arrebatado como um leão, que despedaça minha alma sem que haja quem me salve. Senhor, se fiz mal, se há perversidade em minhas mãos, se paguei com o mal a quem estava em paz comigo, se libertei aquele que me oprimia sem causa, então que o inimigo persiga minha alma, pisoteie minha vida sobre a terra e reduza minha honra a pó. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta para o julgamento que ordenaste. Reúne as nações em teu redor e julga os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e a integridade que há em mim. Que a malícia dos ímpios tenha fim e que o justo se estabeleça. Pois tu, ó Deus justo, provas os corações e os pensamentos. O meu escudo é Deus, que salva os puros de coração. Deus é o juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará sua espada, já tem preparado o seu arco e as armas mortais. Ele fará com que as setas inflamadas se voltem contra os perseguidores. Pois, eis que o ímpio concebeu maldade, teve dores de perversidade, cavou um poço profundo e fez uma armadilha. Mas ele mesmo cairá na cova que preparou. Sua violência cairá sobre sua própria cabeça. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo.